Lourenço, Presidente da República, ao seu homólogo, Sua Excelência Xi Jinping, Presidente da República Popular da China. 长期以来一直关心和支持我们两国的友好与合作，我们都是表示高度的赞赏。今年各自发展振兴的道路上走出了互利共赢的这个朋友们都会看到，中安的合作成果已经给安哥拉的人民带来了实实在在的利益。 Responder positivamente à expectativa de Angola, participando ativamente no programa de reconstrução nacional e de desenvolvimento socioeconômico e benefícios mutuamente vantajosos, para além de participar ao desenvolvimento dos nossos parceiros estratégicos. Minhas senhoras, meus senhores,